Die hard, man. Haku Bemi. Baby. Oh!
sé, bebé. Só quero que seja feliz. Meu nome é Clifford Unger. Die Hard, man. Cadê meu bebê? Cadê você, bebê? Bebê. Bebê. Só quero que seja feliz. Bebê, querido. Meu nome é Clifford Unger. Bebê, querido. Cadê você, bebê? Bebê, querido. Thank you.
Abre fogo! Apertem o passo! Fogo nele! A culpa é minha, bebê. Die hard, man. A culpa é minha, bebê. Meu nome é Clifford Under. Eu nasci para lutar. Clifford Under. Die hard, man. Meu nome é Clifford Under. Bebê querido, meu nome é Clifford Under. Eu quero meu bebê.
Aqui! Thank you.
Bebê, vamos sair daqui. Eu prometo. Devolve o meu bebê. Você é o Clifford Younger? Você é o pai? Disseram que seu nome é Sam Porter. Mas você é Sam Bridges. A ponte para o futuro. Você une as pessoas. Você é a ponte para o futuro. Vamos, Sam. Levanta. Ajudar sua esposa. Desculpa. Se ela me dá uma ordem, eu tenho que cumprir. Preciso. Mas eu servi ao senhor antes. E a sua família não merece isso. Nada disso. Por que me ajuda? Se te pegarem. Porque você salvou a minha vida, senhor. Várias vezes. Quando o chefe mandou a gente para a boca do inferno, o senhor que nos trouxe para casa.